Oi meninas, tudo bem? Hoje eu venho trazendo o passo a passo de um lindo lacinho RN. Esse lacinho RN, nós vamos precisar de três pedaços de fita. Essa que eu estou usando é a de gorgurão, ela tem 13 centímetro e meio o comprimento e a largura é 38 milímetro, ela é a número 9, certo? Vamos precisar também de alguns prendedorzinhos, certo? Vamos precisar também de um pedacinho menorzinho só para estar finalizando o laço. Vamos precisar de linha e agulha, certo? A cola, que eu uso essa aqui. Tesoura. Um isqueiro ou qualquer coisa que você tenha para selar as pontas, certo? Para poder estar fazendo esse lindo lacinho, nós vamos começar assim. Passo a passo dele, certo? Nós vamos formar aquele tetozinho da casa, olha. Ok? Tetozinho, ó. Depois formar aquele teto, a gente dobra o meio. Espero que terem para vocês ver. Dê certo, cada um vê o passo a passo, certo, gente? Quero agradecer a cada um aqui. Ó, e deixa ficando assim, certo? Ó. Vamos fazer novamente no outro, do mesmo jeito, formando aquele teto da casa. Certo? Que é quase a mesma coisa do laço mil face, né? Esse passo a passo. Não é difícil formar esse. Pronto, ficando assim. Certo? Agora nós vamos alinhavar. Pra gente poder estar alinhavando, a gente vai alinhavar assim, daqui, aí vem pra cá, assim, ó. Certo? Quero agradecer a todas as meninas que têm me acompanhado no meu canal, que têm sempre dado uma olhadazinha, que sempre têm me pedido dicas. Eu quero agradecer a cada uma delas, quero pedir perdão também pela demora desse passo a passo, porque às vezes existe contratempos, né? Vamos lá alinhavar. Segurando bem essa pontinha, certo? Continuar o nosso linhado. Vamos lá agora para o outro. Certo, gente, segurando bem aquela pontinha, como eu tenho dito em todos os vídeos que eu tenho feito laço assim. Que o que forma o laço é essa pontinha, se a gente não segurar, não vai ficar legal um laço bem feito, né? Ficando assim, aí agora nós vamos colocar assim para arrematar. Vou puxar a linha com cuidado, né? Arrumando o laço, poder franzir. E vou dar o arremate aqui, certo? Esqueci de passar a linha. Entra aquele nozinho. Puxar bem. Ficar bem apertadinho. Já vai puxando e arrumando o lacinho, certo? Agora eu vou arrematar o laço. Apertei bem pra poder arrematar. Dá aquelas duas voltinhas dentro, por dentro, olha. E vamos puxar agora o nozinho, né? Pronto. Nosso laço já está quase pronto. Agora vamos lá, arrumar o laço.
organizar bem, arrumar bem arrumadinho, que nós sabemos que quando nós está alinhavando o laço, ele fica um pouquinho bagunçado, né? Ó. Certo? Só que o lado que a gente vai usar é esse outro lado aqui. Certo? A gente fez por aqui, mas nós vamos usar esse lado aqui. Aí arruma também, bem arrumadinho. Certo? Aí. Vai arrumando, vê onde vai ser bem arrumadinho. Agora, para nós finalizar, vamos fazer a parte de cima, que é aquele laço tradicional. Aquele laço simples. Fácil, né? Não, antes de cortar, ó. Antes de cortar, aí a gente vai ver aqui, né? Como tá. Nós já vamos logo dar, ó. Aí vamos colocar aqui em cima, certo? Já vou logo dar o nozinho aqui. Pegar por aqui. Nosso lacinho está quase pronto, certo? Agora vamos finalizá-lo. Segurar um pouco para poder colar. Enquanto vai colando, a gente já vai organizando o lacinho. Deixa eu segurar aqui por alguns minutinhos, que a gente sabe que a cola de silicone ela demora mesmo um pouco a secar, né? Pessoal, e esse é o nosso lacinho RN. Colocar na faixinha, pode colocar num fazer tipo adesivo, né? Que tem muitas mamães que gostam de usar. Ela dá pra fazer também na fita de cetim, certo? Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente!